É comunal é ter uma coisa, não é comer. É comunal é ter uma coisa e não é comer. É comunal é ter uma coisa e não é comer. Ai, é comunal é ter. Ter uma coisa, não é comer. Ter uma coisa, não é comer. É comunal é ter. Ter uma coisa, não é comer. É comunal é ter. Ter uma coisa, não é comer. É como não ter. Ter uma coisa e não é comer. Ai, é como não é ter. Ter uma coisa, não é comer. Ai, é como não é ter. Ter uma coisa e não é ter. Ai, é como não é ter. Ter uma coisa, não é comer. Ai, é como não é ter. Como não a ter, e numa coisa, não a